Meus amores, antes de começar o vídeo, a gente veio aqui agradecer a vocês, a cada um de vocês que deixou seu comentário no último vídeo, entendeu? Que é do carro. Gente, muito obrigado mesmo por vocês ficarem felizes com a gente, com a nossa conquista, tá? É, gente, vocês não têm noção o quanto que isso é bom pra gente, que a gente fica muito feliz mesmo por saber que tem pessoas que amam a gente de coração e que sabe que a gente chegou aqui, foi difícil, não foi fácil, entendeu? E a gente dá... Primeiramente, agradece a Deus e depois agradece a cada um de vocês, entendeu? Porque vocês, sem vocês a gente não somos nada. E a gente também quer agradecer aquelas pessoas que deixaram comentários ruins, que deixaram os comentários desejando mal pra gente, falando coisa ruim da gente, sabe? Falando que... Só comentário ruim. A gente também quer agradecer vocês, falar que Deus abençoe vocês também, sabe por quê? Porque a gente não paga o mal com o mal, mas a gente paga o mal com o bem. Certo? Então, a pessoa fala mal de você, você pega e olha pra pessoa e fala assim, que Deus te abençoe. Ela vai ficar sem jeito, ela vai ficar sem reação. Porque pessoas assim, ela quer o quê? Ela quer que você xinga ela, ela quer que você seja igual ela. Então, não seja igual essa, não seja que nem essas pessoas. Seja diferente, entendeu? Então, meus amores, a gente tá aqui ó, pra agradecer vocês que estão apoiando a gente, que tá torcendo por cada conquista da gente, né amor? Então, ó, um grande beijo pra vocês e bora pro vídeo. Tudo bom com vocês? Gente, hoje é terça-feira, último dia do carnaval. Aí vocês estão todos curtindo o carnaval aí de rua. E a gente aqui, gente, nós também vamos curtir o carnaval, mas vamos curtir em família, né, porque gente? Ninguém familiar. É porque depois que você casa, tem filhos, você já não quer mais, né? Não ficar mais naquele daí, gente, carnaval só... de rua só, mas a gente vai curtir do mesmo jeito. O feriado, não é mesmo? Pensa num lugar lindo, gente. A gente tá aqui, gente, numa cachoeira que chama Cachoeira Cobrinha de Ouro, aqui em Palhoça mesmo. A gente não conhecia, né, amor? Não. A Mari e o William que apresentou pra gente. Então a gente comprou umas coisas no mercado e vamos aqui fazer um churrasquinho, um dia bem legal. Vamos mostrar pra vocês que lugar lindo. A gente vai mostrar um pouquinho da cachoeira, tá bom? Vamos lá. Que cada espaço tem uma mesinha e tipo uma churrasqueira, né? Para as famílias fazer churrasco. Aí aqui a gente escolheu aqui, ó, vem a mesa, aí vem dois bancos, ó, tudo de madeira, bem legal. E olha só o que a gente trouxe, a gente passou no mercado rapidinho, bem improvisando mesmo, e compramos aqui uns franguinhos, linguiça, carne, o pão, né? Aí compramos suco, uma coca, aí aqui a gente tinha trazido uma farofinha já, uma farofa, né, para acompanhar. Aí os copos que a gente trouxe, aqui uma vasilha, faca, guardanapo, aqui também tem papel toalha. E ali, ó, o William já montou aqui a churrasqueira improvisada. Olha só que esperto, gente. Ele colocou uns galhos junto com carvão pra pegar fogo mais rápido. E aí tá os espetinhos, que já nós vamos almoçar. E aqui, gente, aqui não sei, mas aqui tinha um manequim aqui parado aqui no meio da árvore. Aqui. Tá se achando, né? Hã? Hã? Você falou comigo? Sim. Você vem sempre aqui? É, eu moro aqui perto. Ah, é? Você é casado? Não, sou solteiro. Solteiro? Salva a vida aqui. Ah, é? Ah, e essa boca aí, ela só fala também beijo.
Fala também, beija, beija. Eu sei que beija. Gente, meus é amores, muito gostoso. Aqui, pensando num lugar lindo. Eu não vejo a hora da Eliane dar um mergulho aqui, né? Né, Anne? Já, já. Enfrentar essa água gelada aqui, porque tá gelada, viu? Cachoeira, uhum. Água gelada, né? Meus amores, olha só. Achei que você ia tirar foto. Só, não, não vou tirar foto, não. Vou. Olha como que... A gente tá lindo como hoje, que a gente, gente tá linda, gente. Olha, olha que casal maravilhoso. Eu na cachoeira de relógio. Vamos lá, gente. Vamos lá ver pra... Vamos ver como que tá saindo esse churrasco aí. A fome tá grande já, gente. A fome tá grande. A gente só sai com fome, já percebi. Você sabe que eu só ando com fome, gente. O Reginaldo... Só... Meu Deus, a fumaça... Eu não sei se tem carne, mas que fumaça tem. Ainda não tem carne não, olha. Carne não tem, mas fumaça tem, olha lá. Ô, William, o que você tá fazendo, homem? Você tá fazendo fumaça, é? Hã? Aqui, ó. Isso aqui é a nossa mesa, ó. Ih, sou apaixonado por essa mulher, olha. Tem uma planta que separa nós dois, né? Meus amores, a gente vai mostrar a piscina que tem aqui também. Tem uma piscininha aqui. Com águas da cachoeira. Da cachoeira. Né? Gente, essa parte aqui, ó. Tá escrito ali, ó. Exclusivo para mães com crianças, ó. É bem legal porque é uma, tipo umas piscinas bem rasinhas com água da cachoeira. A água cai de lá, tá vendo, ó? A água da cachoeira. Fala oi, deixa ela falar oi. Ai, filha, você não falou oi ainda? Oi, meus amores. Oi, meus amores. Tudo bom com vocês? Não. Ela quer falar de frente, ela não quer falar assim. Gente, olha que legal que ela ganhou da Isa. Olha, a gente, mordedor dela, de colocar na geladeira. Então, continuando aqui, gente, são duas piscinas, ó, pra colocar as crianças. Essa água da cachoeira, e elas são bem rasinhas, ó. Aqui é um pouquinho fundo e pra lá ela vai ficando mais rasa. Mesma coisa essa daqui, ó. É bem pra criança mesmo, pra mãe. Ah, eu adorei, gente, o espaço aqui. Muito gostoso aqui lá, umas pedras, ó, dá pra sentar. Bem gostoso. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Chega lá. Olha, gente, essa carne, gente, que delícia. Olha que maravilha. Já nós vamos comer. Agora, meus amores, hora de comer. Aqui tá a Mari, a Isa, o Reginaldo já tá chegando com a carne. Vamos comer uma carninha com pão. E o William ainda tá lá, né, William? Agora o William vai vir comer também. Então, bora comer, gente. Vamos comer com a gente. Bora.
E os borrachudos tá comendo nós, viu? A gente já comeu a carne, os borrachudos tá comendo a gente. Que você faz. E 5 horas depois, todo mundo acabou de comer, o Reginaldo continua comendo. Como ele faz, tá bom, Reginaldo, esse frango aí? Tá ótimo, a carne também, olha ali, ó. Olha lá. Gente, tá bom. Ué? Tá bom aqui, gente, o nosso almoço, todo mundo satisfeito, graças a Deus. Agora curti a cachoeira, né? Curti a visão, né? Não, eu sei que você vai continuar sentado aqui, Reginaldo. E a Laurinha também. Todo mundo comeu e a Laurinha continua chupando a carne dela. O que você achou do churrasco, Mari? Muito bom. Muito bom? Muito bom. Então, falar parabéns pro seu esposo. Parabéns, olha. Parabéns, meu esposo. Obrigado. A carne tá uma delícia. Churrasqueiro. Beleza, como que nós vamos terminar aqui nosso dia na cachoeira? Terminar não, né? Mas pra criança já acabou. Olha só, a Laurinha dormiu. A gente colocou ela aqui em cima da mesa. O outro bebezão aqui também tá querendo dormir. Aí a gente colocou ali em cima da mesa. E aí a mesa vira uma linda cama. Agora que eles acordarem, já nós vamos embora. Os homens vão estão arrumando ali, vão na cachoeira. Mas nós não vamos mais porque nós já estamos cansadíssimas. Vamos ficar aqui olhando os bebezão. Um bebezão e um bebezinho. Meus amores, acabamos de chegar aqui na casa da Mari. Olha lá, Mari, lá. Dá um tchauzinho, Mari. Oi. Gente, a gente tava lá na cachoeira. Tava maravilhoso, o lugar é maravilhoso. Só que a água tava gelada. Gelada, gelada. Por isso que eu e o William e a Mari não entramos na cachoeira. O único lugar que tava quente era aquelas piscinas. Duas piscinas que tinha, mas era bem raso, sabe, gente? Aí até a Laurinha entrou, né? Entrou. A Laurinha entrou, a Isa entrou. Porque a água tava quente lá. Mas aí não tinha como, né? A água batia só na canela, não tinha... Pessoal que veio, eu e o William ali, grandão, sentado assim, molhando só a bunda na água, ele ficava feio. Aí a gente foi dar uma volta ali na cachoeira, lugar bonito. Eu nunca tinha visto, nunca tinha ido naquela cachoeira e eu achei lindo. E agora o que nós tá fazendo? Comer de novo. Agora a gente foi lá e pegou... Umas coxinhas... O que mais tem aqui? Coxinha, bolinha de queijo... Coxinha, bolinho de... Bolinho de salsicha... Eu sei que tem bastante coisa gostosa aqui. É tudo Maritelles aqui. Tudo Maritelles. Então, a gente tá comendo agora. Olha as delícias da Maritelles. A gente vai comer, né? E reunido aqui, conversando um pouco. Gente, espero que vocês... Esteja gostando aí do nosso dia, do nosso carnaval, né? Nosso carnaval, né, amor? Entendeu? Aqui é só. É só na criança, é só na coxinha e só, né? Cuidando dos fios. E é isso, gente. Agora vamos olhando a gente comer, né? Bora. Coitado de vocês. Vocês só vê a gente comer. Eu queria que a internet fosse assim, ó. Toma, meus amores. E você ir lá e pegar, se der, isso aí é tão melhor, né? Você poder ter o contato mais, assim, com os fãs, com as pessoas que gostam de vocês. A gente ama vocês, viu, seus lindos? Então vamos lá comer, vamos parar de falar, porque eu já tô com... Minha barriga tá roncando, cara. Bora. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado de passar o dia com a gente nesse lugar maravilhoso, né, filha? Você gostou? Com pessoas maravilhosas. Gente... Muito obrigado por vocês serem tão lindos, tá? Vocês serem tão fofos, deixar seu comentário. Vocês são... Gente,
Muito obrigado por tudo. Vocês são demais. E deixa aí seu comentário de novo, tá bom? Deixe seu joinha. Você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, tá bom? Super beijo pra vocês. Grande beijo, fique com Deus. E até amanhã. Que Deus esteja guardando, protegendo você de todo mal. Amamos vocês.